Pode falar, Jorge. Pois não. Tá filmando? Tá filmando aqui, pegando assim. Pega assim, ó. Aê! Faz uns 3, faz uns 4 aqui. Não vai ficar bom, não. Quantos dias que tem? 3 dias. Paulo, tem 3 dias, Paulo? Vai ter 3 dias. Vai ter 3 dias, Paulo? O carro aí? Não tem jeito não, velho. Vergonha. Copasa não tem plantão não. Tem 3 dias que está assim. Vai inteirar 3 dias. Que plantão, rapaz? Não tem nada não, pô. Só tá pra catar dinheiro da gente, mais nada. Engraçado, você liga lá pra mim. Quer ver o frio? Na mesma hora ele vem. Entendeu? Na mesma hora lá na energia, você arrebenta um fio, você liga pra lá e vem, tá? Agora você vai ligar pra onde? Pra quem? Pra quem que você vai ligar? Pra for pro Papa, lá no Vaticano. Não, tá não. Tá saindo antes dele. Tá pra lá. Ô Fred! Ô Fred! Você quantos dias que tá saindo essa água aqui? 3 dias. Tô aumentando. Pouco. É uma semana. Não, uma semana não, só tem que falar a verdade. É 3 dias, 3 dias. Quase é bom. 3 dias. Você dá um cinto pra poder fazer corte? Uhum. Fazer um cinto. Não, você não é doido de fubar, não. Ah, não. Tá, aquela semana que o fubar não tá ali trabalhando. Agora tem uma cota, não sei por quê. Tem? Você tem tão bonita que tem que se arrasar de uma vez. Fogo, fogo, fogo. É? Tá bom? De quanto? Tudo certo. Quer? Tudo certo. Aí depois, aí você desce e sobe.